Olá, lindonas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Iniciando mais um vídeo para vocês aqui no canal. E no vídeo de hoje, eu vou gravar para vocês um pouquinho da minha rotina. Hoje é terça-feira, dia 9 de janeiro. Vou começar a gravar para vocês aqui agora. Gente, a minha casa tá de pernas pro ar, porque como final de semana a gente saiu bastante, né? Fui para mercado fazer compras do mês. Acabou que chegou e eu nem consegui gravar para vocês ainda, né? Mostrando as compras do mês. Não guardei ainda, tá tudo aqui em cima da minha mesa. Mas eu já vou gravar para vocês agora, tá? Minhas compras do mês. E não foi aquela comprona, assim, que eu sempre costumo fazer. Geralmente eu faço compra na minha cidade vizinha, né? Que é em Bauru. Só que dessa vez a gente fez compra aqui na minha cidade. E, gente, eu não sei na cidade de vocês, mas aqui tá tudo muito caro. Meu Deus do céu, não sei onde a gente vai parar, mas somente gratidão a Deus, né, por nos dar saúde, né, por nos dar condições de trabalhar e conquistar, né, conseguir o nosso pão de cada dia, porque olha, cada dia que passa tá mais difícil, mas somente gratidão a Deus mesmo. E é isso, lindonas, então eu vou gravar pra vocês um pouquinho da minha rotina, né, dando uma geral na casa. O quarto do Danielzinho parece que passou um furacão, então vou dar uma geral lá também, vou gravando pra vocês aí conforme eu for fazendo as coisas aqui, tá bom? Mas é isso, lindonas, mas antes de ir pro vídeo, eu peço você inscrever no canal se você não for inscrito, deixar seu like aqui que me ajuda bastante na divulgação do canal, e não se esqueçam também de compartilhar com as amigas. Então bora pro vídeo! Meninas, já coloquei aqui em cima da mesa os produtos que eu comprei no supermercado. Vou mostrar pra vocês aqui agora. E eu queria muito ter gravado pra vocês lá no mercado, mas estava lotado, gente. Muito cheio mesmo. E como é aqui na minha cidade, eu fico um pouco com receio, sabe? Fico meio vergonhosa. Se fosse na cidade vizinha, que é onde eu sempre faço compra, que é Bauru, eu teria gravado aí pra vocês normalmente. Mas como tava muito cheio, gente, aí eu deixei quieto, sabe? Preferi não gravar pra vocês. Mas, se Deus quiser, no próximo mês, a gente vai fazer compra na cidade vizinha. E aí eu gravo pra vocês tudo certinho, tá? Mas agora eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu peguei. Lindonas, eu peguei pouca coisa, tá? Não peguei em grande quantidade. Geralmente eu pego bastante creme de leite, né? Leite condensado. Não peguei muito também, porque além de estar muito caro aqui, eu já tenho bastante aqui também. Então, vou mostrar pra vocês o que eu peguei, tá? Aqui, eu peguei duas caixinhas de creme de leite da Frimeza. Peguei uma lata de leite condensado. Gente, essa lata aqui eu paguei R$ 9,80. Tá muito caro. Eu pagava geralmente R$ 6, R$ 6 e pouquinho. Mas, gente, quase R$ 10, praticamente R$ 10 uma lata de leite condensado. Meu Deus do céu, eu fiquei chocada. Peguei também um requeijão cremoso. Peguei duas barras de chocolate aqui. Peguei só duas, porque aqui em casa já tem três. Mas como eu uso com frequência, né? Sempre gosto de fazer uma sobremesa ou um bolo de chocolate, um bolo de cenoura. Aí eu gosto de usar na calda, na cobertura, para quebrar um pouco do doce. Eu peguei também essa bolacha da Balduco. Gente, de vez em quando eu dou uma pro Danielzinho. Mas ele ama essa bolacha. Ele faz maior sujeira. Quem me acompanha lá no Instagram viu, né, que até recentemente eu postei um story dele com a boquinha tudo sujo de chocolate. Então ele ama demais. E como eu dou pra ele, eu já pego esse daqui, ó, que é um chocolate meio amargo, que ele não é tão doce, sabe? Ele é mais, menos enjoativo. Então, de vez em quando, assim, uma vez na semana, duas vezes na semana, eu dou uma só pra ele e ele ama, gente, ele fica todo feliz. Quando ele vê essa embalagem aqui, ele já fica todo sorridente. Peguei também uma bolachinha dessa aqui, ó, da Nesfit. Outra wafer aqui de brigadeiro. Peguei também essa bolacha aqui, ó, rosquinha. Que é muito gostoso pra tomar no café da manhã, café da tarde. Um café Pelé. Peguei também esse suco, Maguari, de goiaba, muito gostoso.
Pimenta também, que eu amo. Gente, essa pimenta aqui, eu amo ela porque ela é bem azedinha. E eu amo tudo que é azedinho, sabe? Limão. E eu uso demais aqui. Principalmente que além de eu gostar demais, eu uso para decorar ela. Para deixar mais o prato assim, né? Mais apetitoso. Então fica lindo, gente, para decorar aí a janta, né? O almoço, o prato de vocês. Super indico aí. Peguei aqui também 3 caixinhas de leite, né, integral. Peguei um óleo, porque agora, como eu tenho air fry, eu tô economizando bastante óleo, gente. Porque tudo que eu fazia na fritura, agora eu faço na air fry. Então, eu peguei um só, que dá e sobra. Aí, aqui eu peguei esse pão de forma, da Panko. Aqui, ó, tem 3 feijão carioca. Feijão eu tô usando demais, por conta do Danielzinho, né? Então, tô sempre fazendo. E esse daqui, ó... da Empório São João, ele é maravilhoso. Ele é um feijão bem branquinho, do jeito que eu gosto. Cozinha super rápido e ele já é recém-colhido, ó. Tá vendo? Então quase, quase não vem nenhuma sujeira, sabe? Pedrinha assim, feijão estragado, quase não vem. Aí eu peguei 3 desse daqui, ó. Tem 3. Peguei também aqui, gente, ó, uva passas. Eu amo e eu uso muito para fazer receitinha pro Daniel. Pro Danielzinho, né? Faça aqueles bolinhos saudáveis. Depois eu vou até fazer e gravar pra vocês. Então eu uso pra adoçar o bolo. Aí aqui eu peguei 2 açúcar de 1 quilo, ó, do pequeno. Peguei 2 porque aqui em casa já tem. Comprei mesmo só pra não faltar, pra não ficar indo pra mercado. Aqui tem 4 massas de tomate, né? Molho de tomate. Peguei 2 dessa marca Fujini. Peguei dessas 2 aqui, Olé também. Aqui tem papel toalha. Massa para tapioca, 2 latinhas de milho verde. Aqui tem essa pipoca, né, da Quinino, pipoca premium. Gente, eu super indico para vocês também essa pipoca premium, porque ela deixa um pipocão, sabe? Ela não fica aquela pipoca pequena, fica tipo pipoca de cinema, bem grandona mesmo. Então eu amo. Aqui eu comprei esse flocão para fazer cuscuz, para fazer bolo de milho, que eu amo também. Aqui tem o macarrão. 3 miojos pro Dani, porque eu não gosto de miojo. Aqui tem suco também pro Dani, porque eu não bebo esse suco, não gosto. Aqui tem umas bobeirinhas, né? Torcida. Tinha mais, gente, mas o Dani já atacou. Tinha mais bolacha também, mas ele já comeu. Aí ele pegou dessa daqui, fandangos. Tinha bem mais salgadinho, acho que nós pegamos uns 6 salgadinhos, mas ele já comeu. Aqui tem uma cartela de ovos. Aqui tem esse sazon que eu só uso para carne assada. Aqui também, ó, tem 2 guaraná dessa daqui, né? Soda, limonada. Tinha mais também, mas a gente já bebeu. Então, gente, ó, o basicão foi isso aqui que eu comprei. Vou mostrar para vocês agora os produtos de limpeza. Aqui, ó, eu peguei 5 detergentes da Limpol, né? Que é da Bombril. Gosto demais. Acho muito bom esse detergente. Peguei esse verde aqui também, ó. Eu amo esse daqui, desse verdinho. Porque ele é ótimo, gente. Ele é campestre e ele tira gordura, derrete a gordura, sabe? Então eu gosto desse. O azul eu não sou muito fã, não. O que eu mais gosto é desse verdinho. Comprem aí e testem, gente, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Sem contar também o cheirinho maravilhoso que ele tem. Aqui tem álcool 70. Vocês sabem, né, que eu sou a louca do álcool 70. Sempre uso aqui em casa, não falta. Eu uso em tudo, né, para limpar tudo praticamente. Quando eu não passo nos móveis, eu uso álcool 70. Limpo os brinquedos do Danielzinho, aquele tapete tatame. Gente, eu limpo tudo, geladeira, tudo que vocês pensarem, eu taco álcool 70. Outra coisa também que não pode faltar aqui em casa é água sanitária. Uso muito mesmo, não fico sem, amo demais. E é um potente desinfetante, né? Um ótimo desinfetante, então não falta aqui em casa. Esse aqui também, gente, tá sendo um dos meus queridinhos, não fico sem também, que esse daqui é o cloro em gel, né? Ele é ótimo. E eu peguei esse daqui, ó, que é de lavanda. Deixa eu ver. Esse daqui é o de lavanda. Eu uso demais aqui em casa e não falta. Ó, ele mata 99,9% dos germes. Então, tô usando muito ele. Aí, né, de perfuminho, né, desinfetante. Comprei esse daqui, ó, Casa e Perfume. Amo demais esse roxinho. Esse azul aqui também tem meu coração. Amo demais. Deixa a casa super cheirosa. Comprei esse amaciante aqui, gente do céu. Esse amaciante aqui, olha, deixa a roupa super perfumada.
Quando eu lavo roupa, gente, e eu coloco ali fora para secar naqueles varalzinhos de pé, nossa, o meu quintal fica assim perfumadíssimo, gente, com esse amaciante. Muito cheiroso e eu amo demais, ó. Ele é de óleo de argan, muito cheiroso e ele rende muito por ser um amaciante concentrado, né? Pro Danielzinho, eu tô usando esse daqui também. Eu sempre revezo, uso esse ou uso aquele, né, da Vida Macia. Só que entre o Vida Macia e esse é bem mais cheiroso. Então, ó, pra quem é mamãe, né, ou tá gravidinha, eu nem indico ele pra usar em recém-nascido, sabe? Pra lavar roupinha de recém-nascido. Porque ele é muito cheiroso, gente. Muito cheiroso. E o cheiro dele é bem forte, assim, sabe? Não é aquele amaciante suave. Então, como o Danielzinho já tá grandinho, então eu indico pra vocês, pra quem tem bebezinho assim, né? De mais ou menos aí, de mais 3 meses, que não tem mais tanto problema com o cheiro, né? Peguei também aqui, ó, um sabão em pó da Chic Saint-Pé, de 1,6 kg, né? Peguei um só, porque aqui em casa já tem. E como eu falei pra vocês, aqui no mercado da cidade é tudo muito caro. Então eu peguei mesmo só algumas coisas assim, né? Em pequena quantidade. Então, gente, ó, de produtinhos de limpeza, foram somente esses que eu peguei. E agora eu vou mostrar pra vocês alguns produtinhos de higiene que eu peguei também. E eu peguei aqui também esses hastes flexíveis. Peguei dois sabonete, peguei só dois, porque em casa já tem. E eu não sou muito fã desse sabonete. Eu gosto daquele sabonete que é bem grandão. Vou até deixar uma foto pra vocês aqui, que ele rende muito, ele é muito cheiroso, ele é maravilhoso. Só que no mercado não tinha. Aí eu peguei só dois aqui, pra caso acabar, né, não faltar. Mas geralmente eu compro ele na farmácia. Então eu peguei dois aqui mesmo só pra não faltar. E também peguei aqui, ó, três pastas, né, de dente da Colgate. Essa triplação aqui que eu gosto demais. Não peguei muito também, porque aqui em casa já tem quatro. Então, peguei mesmo só pra não faltar, pra aguentar e passar o mês. E também peguei aqui, ó, shampoo, condicionador da Seda. E a nossa compra foi essa. E a parte de açougue, gente, eu vou mostrar pra vocês meio por cima. Como eu cheguei muito tarde, eu não gravei pra vocês por conta disso, mas eu vou mostrar pra vocês meio por cima o que a gente pegou aqui. Gente, ó, já guardamos aqui, né? Como eu falei pra vocês, chegamos muito tarde, então por isso que eu não gravei. Mas, ó, eu peguei coxinha da Asa, que eu amo. Aqui tem músculo. Aqui tem esses peitos, que vem assim, esse aqui, ó, filé de peito. Peguei dois pacotes, que tá congelado, então não tem como tirar, gente. Tá bem congelado, mas eu peguei dois pacotes de filé de peito. Aqui tem um frango, não vai ter como eu tirar porque tá congelado. Linguiça, aqui tem outra linguiça, que eu peguei dois pacotinhos. Falo pra ele pesar separado. Aqui tem mais filézinho de frango. Aqui tem fígado, carne. Aqui tem carne moída. Aqui tem mais músculo. Não, acho que é bife. Gente, eu acho que esse aqui é o coxão mole. E aqui tem mais coxinha da Asa. Outra coisa também que eu comprei foi presunto, mussarela, bacon, linguiça calabresa. Mas, gente, eu já guardei tudo. Teve umas coisas que eu já até usei. Comprei também algumas frutas, alguns legumes, né? O de sempre: cebola, alho, batata, brócolis, beterraba, banana, uva. Mas basicamente foi isso que eu comprei. Agora eu vou guardar essa compra aqui e vou dar uma geral aqui em casa também, gente, porque tá precisando, sabe? Tá bem tenso aqui. Lindonas, mudança de plano por aqui. Eu comentei com vocês, né, que eu ia gravar para vocês a minha rotina do dia, dando uma geral aqui na casa, né, limpando, organizando. Mas a minha casa, gente, parece que passou um furacão. E aí, como meu sogro veio aqui, pegou o Danielzinho, levou lá para casa dele, porque a minha sogra e ele, né, vai cuidar do Danielzinho hoje. Então, gente, eu já corri, já dei uma geral na casa, uma organizada, sabe? Passei pano, desmontei a minha árvore de Natal, gente, porque até hoje ela tava montada, né? Então, eu desmontei, guardei. Então, é aquele trabalho, né? E se o Danielzinho tivesse aqui, eu não ia conseguir desmontar hoje. Porque ele ia querer ficar pegando as decorações, né? Então ia ser aquele caos. Então, como ele veio aqui, já pegou o Danielzinho pra mim, né? Dar uma geral na casa, eu corri. Então, por isso que eu não gravei pra vocês organizando aqui. Eu já limpei tudo aqui pra trás, né? Já limpei a sala, como vocês podem ver. Eu nem mostrei o antes, né?
Pra vocês não se assustarem, gente, porque a minha casa tava muito bagunçada. E eu até comentei esses dias lá no Instagram que eu não gosto de casa bagunçada. Eu fico depressiva, eu fico super irritada com casa bagunçada. Porque, gente, eu trabalho em casa. Então, se eu ficar naquela bagunça, nossa senhora, sem condições. E aí, então, eu já corri, já organizei, né? E deixei somente a cozinha pra gravar pra vocês, porque se caso ele chegar já, a cozinha é mais fácil de limpar, porque ela é menor, né? Apesar dela estar tá uma bagunça também, mas a cozinha é mais fácil, né? Porque aí eu posso deixar ele aqui na sala, brincando no quartinho dele, que vai estar tá tudo em ordem, não tem nada de perigo dele pôr na boca, né? Quem é mãe entende, quando a gente recebe uma ajuda, a gente tem que correr, acelerar e fazer as coisas, né? Então, ó, gente, eu já limpei a sala aqui, já. Me fala, já limpei a mesa, né, com álcool 70, passei o detergente antes com um pouquinho de veja, ficou super limpinha. Sofá também eu troquei as capas de almofada, porque tava capa de almofada de Natal ainda, né, então eu já troquei. Troquei também o tapete, porque o outro é que eu não gravei pra vocês, mas tava cheio de chocolate. O Dani inventou de dar uma bolacha pro Danielzinho aqui e ele fez assim, maior sujeira. Então, já troquei o tapete também, coloquei esse limpinho. Ó, o chão tá super limpinho também. Ó, tudo em ordem por aqui. Já tirei aqui também as decorações de Natal. Aqui também tinha decoração de Natal e eu tirei. Esse quarto aqui, gente, vocês não têm noção da bagunça que tava. Tava até difícil de entrar aqui com tanto brinquedo que tinha nesse chão. Mas já organizei tudo, já limpei aqui também o tatame dele, ó. Limpo com álcool 70. Quando tá um pouquinho mais sujo, eu limpo ele com veja, né? Igual foi o caso, limpei com veja e depois eu passei o álcool 70. Mas tá tudo em ordem aqui, gente, ó. Simplesmente paz. Então, se ele chegar por agora, pra mim tá mais fácil, né? Gente do céu, eu acho que eu vou gripar. Minha voz tá meio rouca. Mas também a mudança de tempo. Tá um tempão de chuva aqui que vocês não têm noção. Então, se ele chegar por agora, pra mim é mais fácil, porque eu posso deixar ele brincando aqui no quartinho dele, porque eu já limpei tudo e vi que não tem nada, né? Porque eu tenho receio com escorpião, porque eu já achei uma vez, né? Aqui debaixo, gente, olha. Aqui debaixo dessa caixa de brinquedo, ele tava sentadinho aqui e eu peguei os brinquedos pra ele brincar. Aí eu falei, ah, deixa eu pegar a caixa inteira, né? Que eu jogo no chão. Quando eu peguei a caixa, o escorpião tava lá de baixo. Foi um livramento assim, olha, gigantesco. Somente gratidão a Deus pela vida do meu filho. Então, se caso ele chegar aqui agora, pra mim vai estar bem mais fácil, né? Porque a casa, ó, tá toda em ordem, toda limpinha. Gente, agora que eu reparei que eu esqueci de tirar a decoração de Natal lá na porta, olha. Eu esqueci de tirar, gente. Guardei tudo menos ele, né? Depois eu vou ver onde que eu vou encaixar, porque eu já empacotei todas as caixas, então tem que ver onde eu vou encaixar ele. E prontinho, ó. Se ele chegar agora, meu coração já tá mais em paz, né? Porque eu sei que eu vou poder deixar ele brincar aqui. Porque o Danielzinho não para em mais em canto nenhum, gente. Ele gosta de ficar no chão, anda pra lá e pra cá, né? Então a casa tem que estar em ordem, não pode ter nada assim de correr o risco de pôr na boca, né? E tinha muito cisquinho. Se tiver besouro, gente, ele põe na boca também. Então a casa tem que estar sempre em ordem aí pra ele. Então agora eu vou mostrar pra vocês a situação da minha cozinha, pra vocês verem que aqui é a realidade. Gente, olha esse tempo. Meu Deus do céu. Olha isso. Nossa senhora, viu? Eu acho que essa chuva vai vir com tudo. Então, bora, bora, bora. E lindonas, olha a situação da minha cozinha. Pra vocês verem que aqui é realidade também, tá? Como toda casa, muita bagunça também. Olha aí, só como eu vim trazendo tudo pra cá. Produto de limpeza que eu tava usando, vim trazendo pra cá. Tá essa bagunça aqui também, ó, paninho de limpeza. Tá tudo aqui porque eu tava usando, né, pra limpar aqui pra trás, né, a sala, os outros cômodos. Então, tá essa bagunça. E na correria, né, pra fazer as coisas logo, terminar logo, acabei derramando o açúcar e o pote de açúcar caiu no chão. Olha isso. Olha isso, gente. Olha isso. Mas, como eu vou jogar água na cozinha, né, de mangueira, eu vou esfregar tudo certinho, então não tem problema. Mas, ó, tenho que limpar o fogão também. Tá uma sujeirinha. Lavar essa loucinha aqui. E é isso, gente, ó. Queria estar só a Meg, só de boa, descansando. E olha o tempo, gente.
Olha isso. Meu Deus. Gente do céu, dá até medo, viu? E a Meg segue aqui, ó, de boa na lagoa. Stars.
what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no. Nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no. Nothing can break me. Ooh. Ooh. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. Nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive. Stars, I wanna take a trip tomorrow. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. Meninas, já finalizei a cozinha, tá tudo em ordem. Dei uma geral aqui, vocês viram, né? Não foi aquela faxina pesadona que está precisando, né? Inclusive, mas eu lavei todo o chão, arrastei ali o fogão, né? Limpei as paredes, lavei bem a pia, higienizei, né? Com água sanitária. O chão, ó, tá super limpinho. Coloquei esse tapete aqui, gente, porque amanhã eu já vou colocar um outro que eu quero, que é rosinha. Tava os dois sujos, como tava chovendo aqui, eu tava esperando um pouco pra lavar eles, né, esperando dar um sol. Então, já coloquei pra lavar hoje, e amanhã eu já coloco eles aqui, então por isso que eu coloquei esse feiozinho aqui mesmo. Mas, ó, o chão, gente, tá super limpinho. Vocês viram aí que eu dei uma boa geral, né? Ó, aqui também, eu limpei tudo, tirei poeira, troquei os paninhos também, ó, coloquei esse paninho aqui limpinho. Gente, não tem jeito. Quando eu não coloco o paninho aqui no armário, parece que tá faltando alguma coisa, sabe? Parece que tá pelado o meu armário, então não adianta. Eu gosto de paninho nas coisas, sabe? Aí eu já limpei tudo aqui, deixei essa lata de Aptamil, porque tô sempre usando, né? Então aqui já fica na mão mesmo, já até faz parte da decoração. Então é isso, gente, ó, tudo limpinho por aqui. E o fogão também tá limpinho, né? Vocês viram aí. Eu só não lavei as pecinhas, tá? Porque eu já lavei esse final de semana. Então, tá super limpinho. Por isso que eu não lavei. E agora, gente, eu vou colocar um feijão pra cozinhar. Porque já já, né? Tá na hora da janta. Então, eu já vou adiantar aqui meu lado. Porque eu ainda tenho que lavar o quintal. O Dani já chegou com o Danielzinho. O Danielzinho tá dormindo. Então, o Dani vai me ajudar a lavar o quintal rapidinho. Porque se não lavar o quintal, gente, olha, aqui dentro não fica limpo. Porque sai, entra, então acaba trazendo sujeira de fora pra dentro. Então, tenho que lavar o quintal hoje ainda. Já vou correr aqui, colocar o feijão no fogo, pra mim já adiantar a janta. Thank you.
Meninas, agora já vou correr aqui para começar a fazer a janta. Como eu terminei meio tarde hoje, então assim, nem deu tempo de tomar banho. Então já vou correr aqui, começar a preparar a janta. Eu tirei esse filézinho de frango aqui, ó. Vou fazer um estrogonofe com ele. Desse daqui, ó, da Sadia. Tá até meio congelado ainda, gente, porque eu tirei meio em cima da hora, tá até esquecendo de tirar a mistura. Aí, ó, já descasquei aqui alho, e aí descasquei somente a quantidade que eu vou usar aqui agora. Descasquei uma cebola também, uma cebola média. E o feijão, gente, eu acho que já até cozinhou. Acabei de desligar ali aqui agora, então já vou começar a preparar aqui a janta, né, porque o Danielzinho não pode jantar muito tarde. Então, bora. Colocar um pouquinho de pimenta do reino. Colocar esse temperinho aqui também, vocês sabem que eu amo, né? Vou colocar o frango. Prontinho, gente. Agora eu vou deixar o frango, né, cozinhar. Já vou olhar meu feijão aqui pra ver se tá cozido. Nossa. Gente, ó, parece que tem um pouquinho meio por cima aqui que tá meio duro. Ó. Olha, gente. Feijão cozidinho na hora, tudo de bom, né? Nossa. Vou dar uma mexidinha aqui. E eu fiz um saquinho inteiro, gente. Um saquinho, se não me engano, de 1 quilo. Já fiz pra semana inteira. Antes, eu fazia só metade. Porque como era eu e o Dani, a gente não consumia feijão todos os dias. Mas agora, com o Danielzinho, né? Sempre tem que ter feijão. E olha que delícia, gente. Feijãozinho fresquinho na hora. É tudo de bom, né? Olha. Mas eu vou deixar ele mais uns 10 minutinhos aqui. Só pra cozinhar 100%, porque eu vi que tem alguns grãozinhos aqui que está meio duro ainda, sabe? E meninas, agora eu vou fazer esses legumes aqui no vapor pro Danielzinho, ó, que tem cenoura, chuchu e brócolis. O meu brócolis não tá tão bonito assim, mas é o que tem, então eu vou fazer ele também, tá? Já coloquei aqui nessa panelinha, ó. Eu vou colocar primeiro a cenoura,
que é a mais dura, né? A mais difícil de cozinhar. Então eu vou colocar a cenoura primeiro. Brócolis. E o chuchu eu pôr aqui também. O chuchu é rapidão, né? Agora, só esperar aí cozinhar no vapor. Gente, ó, meu frango já cozinhou aqui. Tá até fritando já, até apaguei o fogo aqui. Mas agora já acendi novamente. Já experimentei ele aqui, tá bom de sal também. Então agora, ó, o estrogonofe não tem segredo, né, gente? Vou colocar o molho de tomate. Apesar de cada um ter um jeitinho de fazer, né? Tem gente que coloca mostarda, ketchup, maionese. O meu é mais o basicão mesmo. Eu gosto dele assim, mais simples. Vou deixar aqui, ó, cozinhando por mais ou menos 2-3 minutinhos. E aí eu já vou colocar o creme de leite. Já vou colocar o creme de leite. Meninas, ó, já está pronto o nosso estrogonofe. E agora eu vou colocar aqui uma mussarela por cima, tá? É, a gente costuma colocar a batata palha diretamente no prato, tá? A gente não coloca aqui em cima. Então, ó, vou colocar a mussarela pra derreter. Aí é só tampar que ela já derrete. Fica muito bom, gente. Meninas, e a jantinha já está pronto. E pensa na delícia que tá isso aqui, gente. Meu Deus do céu. Tudo fresquinho, né, do dia. Feijão fresquinho, arroz fresquinho. Não gravei pra vocês, mas eu fiz o arroz também fresquinho, tá? E olha, ó, joguei aqui alho frito por cima, que eu amo, gente. Olha, quem nunca comeu, comprem, viu? Que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Quem for fã de alho, né? Quem não for, não compra. Mas, gente, olha que delícia de arroz fresquinho. Aqui está, né, o nosso estrogonofe. Delícia também, ó. Coloquei a mussarela por cima pra derreter. Tá muito saboroso também, gente. Eu já provei aqui um pouquinho. Tá muito saboroso. Aqui tá os nossos legumes, né, que o Danielzinho come. Então, ó, tem brócolis, tem cenoura, bastante cenoura. Tomatinho, cereja, chuchu. Joguei chimichurri aqui por cima. E olha que delícia, gente. Uma delícia. Super saudável, né? Aqui tem feijão. Eu sei que não combina, né? Pelo menos eu não sou muito fã de feijão com estrogonofe. Mas, gente, vocês podem perceber que eu coloquei linguiça calabresa. Eu já até reservei o Danielzinho ali separado. Porque quando eu coloco linguiça calabresa, na verdade, faz muito tempo que eu não como feijão com linguiça calabresa, né? Eu já faço feijão, né, pra ele comer junto conosco. Então, eu não coloco nem bacon, nem linguiça calabresa. Então, hoje a gente deu vontade de comer, né? Lembrar aí os velhos tempos que a gente comia feijão com bastante coisas dentro, né? Bacon, linguiça fininha, linguiça defumada. E aí eu coloquei hoje somente linguiça defumada e já reservei o Danielzinho ali, tá? E aqui tem batata palha, né? Pra acompanhar o estrogonofe. E o nosso suquinho de goiaba, delícia também. Coloquei umas pedrinhas de gelo. E essa é a nossa jantinha de hoje, gente, olha. Que jantinha delícia, jantinha caseira, gostosa, tudo fresquinho, né? E somente gratidão a Deus aí pelo alimento de cada dia. E lindona, já vou aproveitar aqui também para fazer a finalização desse vídeo, tá? Antes que eu me esqueça. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se gostaram do vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, de curtir e compartilhar com as amigas. Até o próximo vídeo, beijos, fiquem com Deus!